faz a tabela para Garrincha, saiu livre, penetrou, atenção, está no prolongamento da pequena área, agora bloqueada, pôs o gol! Sensacional, uma joia o gol de Garrincha! Atirou quase do ângulo impossível o demônio da Copa Mané Garrincha! Alô galera, Botafoguense, aqui é o Zezinho, vamos cair nesse ritmo! Botafogo, por isso que tu és e age. Nosso imenso prazer, é glorioso. Brasil!